the time has come to awake the machine intended for those who don't look for an easy way out. Enter a future where crime rules the streets. When the citizens are in trouble, they call the authorities. When the authorities are in trouble, they call the bounty hunters. O mercado continua a ser bombardeado com títulos indie apostados em replicar as experiências das velhas arcades e das consolas 16-bits. O conceito de pixel art disfarça os orçamentos mais limitados na construção de cenários mais elaborados e atuais, mas ao mesmo tempo desperta a nostalgia dos jogadores mais velhos. Obviamente, quando são jogos bem feitos. E Huntdown é daqueles que consegue, com mestria, manter-nos um sorriso na cara de uma ponta à outra do jogo. Não só consegue replicar o conceito de jogos de plataformas side-scrolling 2D, com uma jogabilidade rápida e muito refinada, como o jogo em si pisca o olho a diversas referências dos anos 80 e 90, dos videojogos ao cinema, desde filmes como Blade Runner, The Warriors, Back to the Future, entre outros clichês de Hollywood, metendo ninjas, samurais, Black Power e até Michael Jackson. A cultura pop vai até onde estiver o conhecimento dos jogadores, sobretudo em áreas secretas onde podem encontrar referências a Escape from LA ou mesmo Gremlins. Importa dizer que o jogo da Easy Trigger Games consegue ser desafiante sem ser frustrante, dependendo do nível de dificuldade que optarem, mas quanto mais jogarem, mais skill vão desenvolver com a personagem. Os níveis têm pontos checkpoint bem colocados, pelo que não precisam de começar todo o nível de início quando gastam toda a energia. Vão habituar-se a usar as habilidades das personagens, nomeadamente o precioso dash, para sair de apertos, assim como usar elementos do cenário a favor, tais como carros, bidons ou até refugiar em portas e aberturas do cenário, lembrando o velhinho Blackthorn da Blizzard. O sistema de cobertura funciona muito bem e adiciona grande valor à ação, válido tanto para a personagem como para os inimigos. A história remete-nos para um futuro onde a tecnologia evoluiu, mas parece que a criminalidade mantém-se muito ativa. As ruas estão repletas de gangues de marginais que se agrupam nos vários pontos da cidade e os agentes da polícia são corruptos, não ajudando a colocar a lei. O jogador assume o papel de um dos três caçadores de recompensas, com o objetivo de encontrar e caçar os líderes de cada região. Claro que para isso terá de enfrentar hordas de inimigos e mini-bosses pelo caminho. Let's give them hell. O jogo assume-se com um conceito próximo do Metal Slug ou um Contra, em que a personagem principal percorre os níveis matando tudo o que aparece à frente até encontrar o boss final da área. São quatro cenários temáticos, inspirados também por diferentes géneros de filmes, nomeadamente o ambiente futurista de Blade Runner, não faltando os carros voadores, ou então mesmo o Back to the Future, com inimigos usarem os hoverboards. Seguem-se ambientes negros, dos gotos e metropolitano, inspirado por The Warriors, mas há também outros como Chinatown ou o topo do Arranha-Céus. É possível jogar com um amigo na mesma plataforma, assim como escolher um dos três mercenários disponíveis, cada um com a sua arma principal e secundária com que começa o nível. Ao longo das missões, terão acesso a um vasto arsenal que inclui metralhadoras, caçadeiras, bazucas, snipers, entre outras pesadas como miniguns, lança-mísseis, laser e até katanas, para dar exemplos. Mas o combate é bastante dinâmico, com o botão da ação a assumir o melee quando os inimigos se aproximam, permitindo fazer alguns combos interessantes no meio dos tiroteios. A sensação de disparo é realmente impactante e todas elas são descartáveis quando acabam as munições, pelo que estão sempre a trocar entre aquelas que mais gostam. Apesar dos visuais terem um aspecto de 16-bits pixelizado, estes são bastante detalhados, repletos de pormenores interessantes e animações de fundo nas suas diferentes camadas de parallax. Há sempre aqueles ecrãs de publicidade, os neons, para além das aparatosas explosões coloridas no ecrã. Aliás, todo o jogo tem valores de produção elevados no que diz respeito à jogabilidade muito refinada, e uma coisa muito rara nestas produções.
Todos os diálogos, seja durante o jogo como nos briefings nas missões, são totalmente vocalizados com excelentes atores. Destaque para as vozes das três personagens, que são diferentes, destacando-se a personagem John Sawyer, que parece em tudo Duke Nukem, debitando constantemente as suas one-liners do mais clichê que há. Não fosse o ator John St. John a não estar acreditado no jogo, e diria que se tratava mesmo ele a fazer a homenagem ao velho badass. Consider it done, Miss Rose. This piggy is going wee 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 all the way home. Os 20 níveis, no geral, não são muito grandes, finalizando com um combate com boss. E estes encontros são sempre uma surpresa, pois são completamente distintos uns dos outros, com padrões de ataques e transformações ao longo da batalha que temos mesmo de decorar. Há lutadores de wrestling, há motoqueiros, punks, gêmeas, cantores de rock ou mestres de Shaolin. Talvez a minha favorita seja mesmo aquele soldado afetado psicologicamente pelos horrores da guerra. Oh, The Horrors. Mesmo os inimigos, ao longo dos níveis, são variados, atacando a pé ou montados em carros e motas, que torna a ação frenética e sempre divertida. No geral, Huntdown não é apenas uma homenagem aos jogos de plataformas de ação dos anos 80 e 90, mas toda a cultura pop da altura, com diferentes easter eggs para descobrir das referências constantes. É um jogo explosivo, divertido e repleto de adrenalina, que é ainda melhor quando jogado com um amigo da mesma plataforma. I get through with you, son. You're gonna wish daddy pulled out early. This old school arcade action comedy is now coming to your home screen.